Chegamos em Copacabana. Vou mostrar pra vocês o hostel que a gente escolheu pra ficar aqui em Copacabana. Todas as hospedagens que a gente tá mostrando foram selecionadas no Booking, tá? O link do Booking tá na descrição do vídeo e no comentário fixado por mim. Então, vou mostrar o quarto, tá? Aqui, tô saindo da varandinha e depois eu volto pra mostrar ali fora. Então, aqui é o quarto. Aqui é a porta que a gente sai. Daí tem uma TV aqui. Tem uma decoraçãozinha aqui, andina, boliviana. Ali também. Aí aqui tem o primeiro banheiro, que é só o lavatório e o vaso sanitário. Tem tomada no banheiro, que é uma coisa bem difícil de ter aqui, viu, na Bolívia. Aí tem a cama de casal. Tem essa janelona aqui, que dá pra partir dos fundos do hostel. Aí aqui tem a decoração. Mais decoração. Eles têm muita decoração com tapeçaria, né? Um abajur. Uma mesinha. Aqui eu mostrei que é uma cadeira também. O que mais? Daí aqui tem a parte do chuveiro. Aí esse lado aqui é só o chuveiro. Daí tem a ducha. Com água quente, água fria, ó, a ducha super nova. Então, valorizem isso, viu? E aqui também tem tomada, né? Ter ducha, assim, nova, é bem difícil também, viu? Ter essas coisas, assim, mais preparadas pra quem tem utensílio elétrico e tal. Então, agora eu vou mostrar aqui fora. Daí, aqui fora, eu escolhi esse tá bem alto. Lá na parte de baixo, onde o ônibus chega, tem vários hostels. Mas a visão do lago, ela fica um pouco prejudicada. Fica meio de lateral, assim, de canto. E esses que estão em cima, no morro, eles têm uma visão mais panorâmica. E aí, como a gente quer voar de drone também, aqui é melhor. Bom, daí aqui tem duas cadeirinhas, né, de descanso. Tem aqui um jardinzinho e tal. Tem mais decoração aqui. E tem duas redes, ó, pra gente ficar aqui de manhã, de tarde, de noite, observando as estrelas, o céu, o lago. E lá a visão panorâmica do lago. Tava nublado, mas agora já abriu já. E aqui é uma área comum. Essa varanda aqui é só nossa, né? A gente tá no penúltimo andar. Pra cima ainda tem mais quarto. Tem mais um andar de quarto. E aqui tem uma área comum. Daí mais lá pra baixo tem outros quartos. E lá o lago. Esse é o Lago Titicaca. Então, o Lago Titicaca tá a 3.600 e alguma coisa metros de altitude. É o lago navegável mais alto do mundo, tá? Existem lagos mais altos, mas navegáveis não. Esse é o lago navegável mais alto do mundo. Lá do outro lado não é um mar. Lá na outra ponta é o Peru, tá? Então, no meio do lago tem a fronteira entre Peru e Bolívia. Eles dividem. É isso. Amanhã, em seguida, mostramos o café da manhã, que vai ser junto com esse vídeo. E daqui a pouco o William mostra um pouco mais da parte da recepção ali embaixo e tal, pra vocês. Agora a gente vai tomar um banho, que a gente tá muito sujo, a gente tá muito cansado. E depois a gente vai comer alguma coisa e a gente mostra também, tá? Tchau, não se esqueçam de se inscrever no canal, clicar em curtir e compartilhar. Um beijo.
Aqui é a cozinha comunitária do hostel, tá? Aqui tem quartos privados como o nosso e também tem compartilhado, né? E aí eles deixam também esse espaço aqui para quem quer comer ou cozinhar alguma coisa que queira comer, compra lá no centrinho e cozinha aqui, tem fogão ali. E para todo mundo eles disponibilizam vários tipos de chá, um potinho com folha de coca, café, né? E também tem um outro, acho que é orégano esse. Orégano. E açúcar ali, leite, açúcar. É isso. Aí tem as canequinhas, os talheres, tem micro-ondas, tem prato, tem o básico, assim, pra você fazer alguma coisinha, assim, tipo, um escorredor de macarrão, fazer um macarrão com molho, uma coisinha básica, assim, né? Daí tem. Ou eles também cozinham, a gente, no nosso caso, a gente pediu, daí daqui a 45 minutos vai estar pronto. A gente pediu nachos com carne e pediu uma milanesa de frango. Pedimos dois pratinhos aqui no restaurante do hostel. Uma milanesa de frango com queijo e presunto e molho por cima. E nachos com carne. E aí aqui tem arroz e salada de quinoa. O preço dos dois é dar quase 100 bolivianos. Quase isso. Porque um era 49 e o outro era 50 e pouco. Então vai dar um pouquinho mais, eu acho. Tô fazendo as contas erradas. Uns 100 bolivianos por aí, tá? Mas vale a pena. Porque como a gente tá no alto, pra gente descer pra vila e subir, a gente teria que pegar um táxi. E custa 10 bolivianos. Daí só aí vai 20, né? Pra descer e subir. E eu acho que não acho que a gente gastaria menos lá também.